Bom, esse conto do Borges, eu já vou lembrar o nome. É, conta, ele começa com uma situação real, né? Essas são as características desses contos. Ele, muitas vezes eles partem de uma realidade, de uma descrição muito real. E os fatos, então, são desencadeados de uma maneira fantástica. E esse mecanismo dessa mistura, então, do fantástico com a realidade é que dá o efeito surpreendente nos contos, né? Então ele descreve, o Borges descreve que está com seu amigo, com o Bioy Casares, em casa, e o Bioy Casares então fala que eles estão discutindo assuntos que eram muito caros a eles, como as metáforas do espelho. E o Bioy Casares então fala que das coisas terríveis que existiam no mundo, das mais terríveis, duas delas eram muito importantes, que eram o espelho e a cópula, porque eram as duas maneiras onde os homens se reproduziam. É, e aí o Borges pergunta, onde você encontrou isso? Que eu nunca vi, achei, né, nunca vi. Ele fala, na enciclopédia de Tron, no verbete Upshar. Né? Aí ele pega essa enciclopédia e nesse verbete não existe nem o verbete de Upshar. E acha muito estranho e ali começa o enigma do conto, começa a se tornar fantástico. Até então eles estavam num café, o Bioy Casares promete trazer a enciclopédia, no dia seguinte traz e lá não traz uma versão que tem e não encontra nenhuma descrição nem do espelho, nem de Upshar. Então, quer dizer, como que poderia haver um volume de uma enciclopédia diferente da outra? E aí o conto, enfim, o conto vai... Ele vai aventando que nem essa cidade existe, nem essas geografias que são descritas. E ele vai juntando outros fatos, um outro escritor que morre, amigo que morre próximo e que deixa um pacote, o correio deixa um pacote na casa dele, no hotel, e nesse pacote encontra um volume, o último volume dessa enciclopédia, que ele acaba descobrindo que é uma enciclopédia fantástica, onde há por trás dela um grupo de pensadores, de intelectuais, que estão produzindo um mundo, né? Que estão criando toda uma linguagem, uma sociedade, então um grupo de etnógrafos e de arqueólogos, de linguistas, todos colaborando numa grande colaboração para se produzir uma enciclopédia de um mundo que não existe. E eles o fazem tão bem que esse mundo criado acaba sobrepujando ou ele se tornando mais real que o mundo onde se vive, nosso mundo real, né? Eu acho que o valor e a pertinência que tem esse conto com aquilo que a gente está conversando é o fato de mostrar que a literatura ela pode produzir uma realidade muito mais verossímil do que, às vezes, a nossa vida, do que aquela realidade em que nós vivemos, né?